fora. Ai, vem aí, o só. É confiança. Pisa-lhe outro olho, pá. Sandra, anda lá! Ai, pá!
Sol. Segundo, quarto, terceiro e último. Já, já. Eu sou
vosso, mais uma vez, por uma casa bonita, deu prova de que é uma modalidade incrível e que nos enche a todos de orgulho de sermos parte integrante desta família. Então, antes de mais, cheio na sala de palmas, grande para a modalidade que é o vosso. Minha modalidade. Ao Atílio, a toda a equipa do Água Viva, que permitiu que isto fosse possível, será certamente o primeiro mundo de demonstrações, onde levaremos a cabo a demonstração de que tudo é possível quando se quer. Escrevemos umas poucas palavras para o Saci, que foi carinhosamente apelidado, que eu vou ler. Nenhuma pedra em seu caminho pode impedir a água de prosseguir seu destino. Nada é mais forte do que a água, que acaba dentro do mesmo destino do homem, seguir em frente perante os obstáculos da vida. Os amigos e companheiros de equipa desejam que sejas a água da tua existência, de toda a equipa do Água Viva. Thank you.